E chega junto, Vedação, Guarajá e Mauá. Alô, Vinícius! Uma exclusiva. Da Marigoto. E chega junto, dá um show. Tá demais. Vamos dançar no primeiro. Chega junto, égua delivery de pastel, doido. Daqui a pouco eu toco, galera. Aí, Frank, delivery de pastel. Delivery de pastel. Uma exclusiva. Vamos dançar no show. Som aí. I know that I won't ever let me down. I'm on my knees, Lord, right now. And when I am in a hard situation, that protects me from my enemies.
pressão, DJ, porque lá vem mais uma mega cacetada da mega Brisa do som. Brisa do som. Bora ver, bora ver! Gilson Marley, vamos fazer o seguinte: tu toca Bob Brown e eu toco Internacional. Bora ver! A galera do YouTube, show them just what you need. exclusividade Mega Brisa. Chegamos junto, chegando. E o comando. DJ então bota pra cima, DJ. Bora ver. Se volta Black Power. Pindaré, Jovens. Bora fazer a mídia da festa. Olha a área. Vamos dançando o som até todo mundo. Alô, Clube da Brisa. É menino esse rapaz. É menino. Vamos chegar de paixão. Chegando festa criança dele em emoção. Vamos, Clube. E a Black foi a pelo musical para dentro do dia. Vamos dançar no show. Vai nós máxima. Vamos lá, rapaziada. Black Power, a história do reggae no Brasil. Tá no que show da Black Power da Mega Brisa. Clube dos Jovens. Alô, John. Toda a área. Vamos lá.
Jovens vai. E a sequência do clima. A mais linda de todas as rádios. Agora é de Marley. É de Roots. Tudo a mesma coisa. Vamos dançar o clima repetindo no YouTube. Qualidade máxima. Black Paul e Mega Brisa. Vamos dançar no chão. Alô, Frank Rubens. Maravilha, gente, um abraço aí, meu amigo Nenê, a Nenê Esportiva também com a gente, tá curtindo a Black Power e a Mega Brisa do Som. A radiola predestinada ao sucesso. Mega Brisa do Som. E sua sequência fascinante. Sequência muito doida! Olha, 90% das músicas da Mega Brisa do Som são músicas internacionais, tá? São músicas que dá mais trabalho para fazer, inclusive o custo, né, é mais alto e só chega em Pinheiro de avião, viu? Internacional. O vocal é de bebê, Toninho. É exclusividade, é pancada. É o melhor do parceiro Toninho da Brisa Internacional. É doido? Eu quero ver a versão. Esse cara é demais. Alô, Cecília. Bora, vem. Como é que é? Vem isso que é. Toca internacional até mais horas hoje. DJ é Frank Roots. Então bota pra cima, DJ. A radiola é essa aqui, ó. Mega Brisa do Som. Brisa do Som. A radiola que não dá moleza pra reggae. Moleza pra reggae. Vai com Deus. Você de Roberta Miranda. Vai com Deus. Vai dar de atrás. Vamos aqui. Entra, violão. Vai, né? Galera, quiser tocar. Como é que é? Como é que é? Streams
Abraço bem o Zé Vidal. Nome do peixe da área. I don't wanna see you there anymore. I don't wanna see you there. As gatinhas jamaicanas vão à loucura. O somzão Black Power. As mais do Pindaré. Vamos dançar com o Chico. Loving people never find. Da idade máxima. Dizem. I don't wanna see you there Vem você no chão. anymore. A história do reggae do Maranhão. See you there anymore. A história do reggae do Maranhão. Vamos demais o clima. Vamos nessa, rapaziada. Alô, Fake Hoods. Segura a pressão. Segura a pressão. Segura a pressão, DJ. Porque lá vem mais uma mega cacetada da mega Brisa do som. Brisa do som. Tem mais uma parada. Língua Udo. Yes, things you don't know, things you don't see. Mind your own business. Vamos dançar, bora. You reap what you sow. Vamos dançar que eu tô no comando, saco de mão. Língua Udo. Vem. Yes, things you don't know, things you don't see. Alô, vai aqui. Mind your own business. O quê? You reap what you sow. Alô, DJ Robinson. One day the time will come. Vai aqui, Robinson. Shut up your mouth. Alô, Chico da Voz. You will dance sing. Marcelinho, ele é língua do mundo. Ele vai para a fata now. Oh, yeah. É a língua do mundo. Mas ele para a fata now. Oh, yeah. You come on the corner. See a man with a split. Coloquinha. Start to so. Passou o Pindaré. Say what I want. Diz. Vai. No chat. Aí, Totão. The man on the waist. Hoje eu tô vibration. Next thing you Hoje know, eu tô vibration. people will be get back. Mas ele é a língua do Robinson. Mas ele para a fata now. Oh, yeah. É a língua do... Ele fala muito, né? Mas ele para a fata now. Oh, yes. E diz o quê? Língua do... Língua Udo. DJ é Frank Ru. É comigo. Vai. Things you don't know, Seus amados Black Hoods. things you don't see. Black Power, né? A brisa do som. Mind your own business. Tá lindo. You reap what you sow. Ali do Pindaré. One day the time will come. Vem, mano. But man, I love for you. DJ Mr. Shut City. up your mouth. Aí é de Hoods. You wait and see. Mas ele é o língua do mundo. Mas ele fala fada now. Oh Lord, É o língua do mundo. Mas ele fala fada now. oh yes. You come from the corner. Cadê o See a Anderson? man with a split. De onde você viu? Start to so. O quê? Say what I want. Diz. Verdade, No mas... chat. The man on them waist. Vai que tá falando aí. Next thing you know, É. people have to get Mas from. ele é o língua do mundo. You want chatty now. Oh, não, hein? You want Sai da frente. Essa é a mega Brisa do som. A chaposona da galera. Mas ele fala, né? Alô, Gilson Marley. Bota pra cima, meu DJ. Gilson Marley. E toca
mais uma exclusiva. E mostra pra galera que você sempre será o número 1 em pedras exclusivas. Vamos dançar no charme! Pedra! A gente já chegou na fazendinha pra comer. Dança no charme! Dança no charme! Shining down on me. Essa sessão tira! Alô, John, dança no charme, John! Dança no charme! Diz aí! Uma verdadeira parada exclusividade. Daqui a pouquinho da fazendinha especial. A dona Raimundinha da fazendinha. Vamos dançar no show. Peguei. Ele dança no charme. Dança no charme. Uma exclusiva, exclusiva, exclusiva. Você de Pindaré. Chega junto aqui. Vamos dançar, vamos ficar bom de briga. Música de todas as artes, E chega junto e dança. Acho que vai estar demais. uma exclusiva, exclusiva, exclusiva. Um abraço da boca do peixe na área. Black, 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 black. Black, black, power, Dança no charme. Dança no charme. Pode ver aí. black, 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 O no charme foi uma pedra. E dançar aqui. Você vai dançar. exclusiva, exclusiva, exclusiva. É do Clube dos Jovens. Black, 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 power, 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 power. E dançar. Ah, o Clube de Bola vai ter que morrer. Mais uma exclusiva, exclusiva, exclusiva. Poderoso charme. Black, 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 power, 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 power. A Maruxa dança no charme. Dança aqui. Acho que mais. Alô, Robinson, te liga, Robinson. Dona Machada. Oi, aí, Helena. Alô, DJ Frank Roots. Agora tocar com... A sequência da mega brisa do som. O difícil é isso aí. Eu até falei que eu ia tocar internacional, até o barro, né? Mas o meu amigo DJ Robinson, que é quase um irmão pra gente, tá pedindo aí. Eu vou quebrar o gelo. Quebrar o gelo. Olha aí. Yes, my friend, it's so gonna sweet and she don't know. Vem, vamos aqui. I can't help in my heart when I go around. O dançarino tá chegando também. Aí, dançarino. Aí. I beg you, take your love to someone else. Suado. Let's just be friends. Quando chegar os peixes, aí ele vai chegar. Someone else.
abraço hoje na área de Pindaré, satisfação imensa. A gente está por aqui hoje, arrebentando geral, com a Black Power e com a Mega Brisa do Som. E quando se encontram, essas duas radiolas, a galera sabe, é um sinônimo de muitas pedras. Alô, Gilson Marley! O que vale total é o profissionalismo. E eu gosto de tocar com a Brisa porque a gente toca uma festa maravilhosa, sem qualidade, sem frescuragem, entendeu? São profissionais de ponta, tocando frente a frente, entendeu? Entendeu, Robson? Aprende isso aí, pô. Eu sabia que é bem muito zoado por aí. Dia 25 de maio, Reggae da Beleza Negra. O encontro Black Power e Freio Musical primeira vez. Profissional eu sou, eu não sei como é capaz dessa rapaziada, eu sabia que tem muito ganhado por lá, mas na hora a gente responde bonito e mostra como é que é profissional, entendeu? Entendeu, Robson? Tá beleza? Deixa eu tocar agora internacional. Vambora! Vamos dançar! E chega junto, é muita forma, todo dia.
Atenção, Robinson, aqui no som. Chega aqui, dá um toque pra galera aqui. Você tá aí, tem dizendo. Chega aqui, comunica. Lá da Fazendinha! E chega junto, dá um show. Canta uma remudinha, e chega junto, vem pra quem dançar. Não bate uma missão. E tu vai ser muito amor. Nobody notou. E chega junto, dá um show. Eu da Fazendinha. Vamos dançar no show do Clube. Alô, DJ Pindaré, safada ela é, safada. Ela é demais. E chega junto, dá um show. Vamos, Clube demais. Mais linda de todas as radiolas. O piloto da Fazendinha. E chega junto, vem dançar. Guaranja e Mauá. Alô, Vinícius. Uma exclusiva. Da Marigoto. E chega junto, dá um show. É demais. Vamos dançar no primeiro. Qualidade máxima. Essa morena tá demais. Não bate uma descer. Alô, Cris. Um abraço a todos, é toca na área. Da Marigoto. Vamos dançar no show. Uma exclusiva. O piloto da Fazendinha. Ela é demais. Olha o Dani Vitor ligou na arrebentando o bonito Flávio, foi a Brisa. Uma exclusiva. E chega junto, vem dançar. Chega junto. Égua delivery de pastel. Doido. Daqui a pouco eu toco pra galera. Aí, Frank, delivery de pastel. Delivery de pastel. Uma exclusiva. Vamos dançar no show. Vamos, Frank Roots. Legalzinho, um abraço aí do meu fã, Clipson, né? Tá com a gente, tá lá no voo. Vamos, bebê! Oh, oh. Quem faz amar você, piriguete, o melhor da piriguete.
E faz eu não você. Eu amo assim. Um abraço aos nossos portadores. É só gente boa, só considerar. Me faz amar você. Me deixa amar você. Me faz amar você. A partir agora até a festa terminar, eu não toco nenhuma nacional. É só internacional. Gilson, mas você pode ficar à vontade, viu? Tá bom? Vamos lá de volta, Black Power! Alô, Lauro Cabana, você quer dar um toque aqui pra galera? O demônio Sunset! Essa música é muita pedra! So if you leave me on my way, Sunset! Ó, tá certa! Olha ele, vem Deus! Aí vem Deus! Aqui é o Clube da Coreia. Alô, terror. Alô, Fernando. Alô, Fernando, alô, terror. Tá todo mundo na área. Vamos nessa, tá no show. Ô, parada, tá doido. So give me, so give me. Assim. So give me some again. Tem que ver como é que é. Me capitaliza, Ave Maria. Vamos dançar. Alô, Emerson, Bete na área. Alô, terror. Olha aí, é só assim, ó. Só no cinquentão. Olha a onça. Vem nessa missão de voz. Alô, terror. Alô, Fernando da área. Vamos recolher, está aí. Vamos dançar no show. Vamos lá, missão 7. Alô, Emerson da área. Alô, do Brega, que interessa? Vamos dançar no show. E cadê? Vamos dançar, negão. Que interessa, negão? Meu amigo Benedito está demais, não é?